Tá me ouvindo? Estamos ao vivo para a transmissão de mais um jogo, mais uma final aqui no Ginásio Pedrão, para você que acompanha a gente aí de casa. Hoje, a final do Campeonato Sub-17 entre Projeto Doar e Cupelo. Presidente da Liga, Gisele Fernandes, vai dando uma palavrinha ali. Daqui a pouquinho rola a bola, começa o jogo. Vamos ao hino nacional brasileiro. Você escutou aí o hino nacional brasileiro. Agora a presidente da Liga, Gisele Fernandes, fala da escalação dos times, o nome dos atletas, e você vai acompanhando tudo juntinho aqui com a gente para essa grande final que começa daqui a pouquinho. É, pessoal, estamos aqui com o técnico do Projeto Doar, o Bernardo. Bernardo, a grande final com essa equipe do Sub-17. Qual a sua expectativa para o jogo de hoje? Expectativa é de um grande jogo, né? Equipe do Cupelo é uma equipe muito boa também. Acho que o campeonato foi justo, né? As duas melhores equipes estão na final. E final é jogo de gente grande, né? A gente não pode prever nada, só tentar ajustar os meninos para fazer um bom jogo. E que a equipe mais competente saia daqui com a vitória.
Valeu, obrigado, Bernardo, e boa sorte. Obrigado. Vamos ver se a gente consegue uma palavrinha do Vilela. Vilela, uma grande final, os dois times qualificados. O que é que você espera dessa final do Sub-17? É, mais uma final, né? A gente vem participando aí o ano inteiro de vários torneios. E agora com o 17 vai ser um grande jogo. É, dois grandes times. É, já tínhamos jogado contra o Projeto A na fase de grupo, um jogo dificílimo. E hoje não vai ser diferente. Eu acho que aquele que estiver mais concentrado, aquele que estiver mais focado, vai sair com o título hoje. É isso aí, boa sorte. Obrigado. E bom jogo. É isso aí, pessoal. Vamos para a nossa... Vai rolar a bola daqui a pouquinho, daqui a pouquinho. Os times já se preparando. Os times preparados. Na arbitragem, Rodrigo Souza e Mauro Dias. Vai rolar a bola. Com a bola, o Gugu, número 9 do Projeto do Ar. Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Com a bola número 14, que é o Hugo. Tocou a bola, saiu mais à frente. Rolou a bola lá na frente, fez uma grande defesa já no começo do jogo o goleiro Samuel, já procura com quem jogar. Tocou ali pertinho. Toca mais à frente, tenta sair o Projeto do Ar. Recebeu o Gugu número 9. Lá do outro lado com a bola, o número 10, que é o Gustavo. Voltou no 14, que é o Patrick. Eu tô aqui com ela, Gisele Fernandes, que vai comentar tudo junto comigo. Gisele, qual a expectativa para o jogo? Duas equipes muito qualificadas, né? Boa tarde a todos, boa noite já, né? Já estamos aí iniciando a noite dessa quinta-feira com essa primeira final aí, um grande jogo. É, duas grandes equipes, né? Meninos aí que começaram na base, né? Tanto do futsal de Teresópolis quanto o futsal do Clube Comari. Então a expectativa é de um excelente jogo, um jogo de qualidade, um jogo jogado como o futsal teresopolitano merece, Alan. É isso aí, já vem o Cupelo. Chutou a bola ali, o JG. Passou perto, mas sem levar muito perigo. Colocou a bola em jogo ali o goleiro Samuel. Recebeu o Gugu, camisa 9. Jogou mais atrás com o 10. Ele ali era o 14, que era o Patrick. Jogou no 8 lá o Projeto do Aro, JG. Tá com a bola agora o número 8 do Cupelo. Tocou do outro lado pro número 10, que é o Délia. Trabalha a bola a equipe do Cupelo. Equipe do Cupelo com o número 2 agora, que é o Eric. Tentou do outro lado. O lateral ali é do Cupelo. Vai bater o camisa 10, o Délia. Tocou no 11, que é o Adriel. Voltou a bola no Adriel. Tenta partir para cima, chutou e foi interceptada a bola. Já caiu no 14, que é o Hugo. Ele é habilidoso, foi para cima, saiu com a bola. O Eric pegou ali e tenta sair pro jogo, mas parou ali a arbitragem. Tocou a bola mais atrás no número 4, que é o Bernardo. Lá do outro lado, camisa 10, Gustavo tenta ir para cima, procura espaço. Não conseguiu, voltou no Bernardo. Tenta a bola nele de novo, já recupera a equipe do Cupelo. Camisa 10 dela tocou mais atrás. Voltou a bola nele. Procura com quem jogar. Tá apertado ali atrás.
Abriu na direita. Tocou no 8, que é o JG. Tá bem fechadinha a equipe do A. A equipe do Projeto do A. Recebeu do outro lado o 8. Chutou e é o gol! Gol do Cupelo! A equipe do Cupelo abre o placar aqui no Pedrão. Eric é o nome dele. Camisa 2, recebeu na esquerda e bateu. E não deu pro goleiro Samuel nada a fazer. Bola no fundo da rede. 1 a 0 pro Cupelo. Rola a bola novamente aqui no Pedrão. Bola com a equipe do Projeto do A. Tá nos pés dele no 14, é o Hugo. Tentou sair do primeiro. Ele é habilidoso. Vai pra cima. Procura com quem jogar do outro lado. Acaba recuperando a equipe do Cupelo. E sai em tiro de meta pra reposição do goleiro Hugo. Colocou a bola ali com camisa 10, que é o Gustavo. Tenta tocar lá na frente. A bola tem um desvio e sai lateral para a equipe do Projeto do A. Vai bater ele mesmo. Gustavo na bola, camisa 10. Tocou mais atrás, o chute saiu em cima do marcador. Voltou lá no goleiro, que vai repor a bola. Tentou jogar rápido no Gustavo. Mas em cima dele ali tá o camisa 8, que é o JG. JG sofreu a falta, vai ser cobrada pela equipe do Cupelo. Tocou lá do outro lado. Volta a bola no Délia, que é o 10. Treinador pede paciência para a equipe do Cupelo. Camisa 11 na bola, o Adriel trocou no 2 de novo. Ele é o Eric, já fez um gol. Bola atrás no 10. É o Délia. Lateral da equipe do Cupelo. Bola lá do outro lado. Voltou no Délia. Ele tenta ir para cima. Procura espaço, acaba não encontrando. Recupera a bola a equipe do Projeto do A. Saiu com a bola ali o Hugo. A bola teve desvio. E é do A. Toca aqui no 10, que é o Gustavo. Procura com quem jogar, vai ter que voltar atrás. E voltou. Bola lá no Hugo. Tentou um calcanhar ali, acabou acertando o calcanhar. Recebeu o Bernardo. Hugo com a bola. Voltou atrás novamente no Bernardo. Vai chutar a bola para frente. E acaba cedendo o lateral para a equipe do Cupelo. Vai bater lá o camisa 10, que é o Délia. Não era o Délia, não. Tocou na frente, que é pro Eric, chutou! Passou com perigo! Você confere, é a repetição. Que chute perigoso do Eric, hein? Se vai no gol, não sei não. Se vai no gol, não sei não. Vai repor a bola aqui o goleiro Samuel. Tentou colocar lá na frente. Já recuperou a bola de novo a equipe do Cupelo e tenta sair em velocidade. Bola no camisa 11, é o Adriel. Em cima dele ali, o Hugo. Não deixou jogar o Hugo, bola volta no Délia. Procura espaço a equipe do Cupelo para chutar, vai chutar o JG. Defendeu o goleiro Samuel. Defendeu e pagou geral ali o Samuel, hein? Não quer que deixe chutar não. Olha que defesa do Samuel. Vai ser cobrado o escanteio ali pelo Cupelo. Recebeu o Délia, tocou mais atrás. No camisa 11, que é o Adriel. Voltou lá no goleiro. Vem pressionar a equipe do Projeto do A. O goleiro estourou a bola lá pra frente. Tiro de meta, repôs a bola o goleirão no Gustavo. Procurou com quem jogar ali. Jogou no Lucas. A bola sai lá em lateral, a bola do Projeto do A, da equipe do Projeto do A. Vai colocar a bola em jogo ali. Bola com o Gustavo, camisa 10. Ele quer jogo, ele foi pra cima. Tocou no Hugo. Tocou mais à frente no camisa 13, que é o Lucas. Voltou a bola no Bernardo, Bernardo chutou direto, sem perigo.
Teve desvio ali? Teve desvio, Gisele Fernandes? Teve desvio? Teve sim, Alan. Escanteio, projeto A. Olha o chute do Bernardo. A bola passou novamente sem muito perigo. Dessa vez sem desvio. O goleirão Renan vai colocar a bola em jogo. Bola com a equipe do Cupelo vem pra frente. O Eric tentou o drible. Tentou jogar mais atrás e não conseguiu. A bola sai com o projeto do ar. Deu um carrinho ali o Adriel. A bola saiu em lateral. Lateral do projeto do ar. Com a bola ali o Hugo. Tentou do outro lado no Gustavo. Vai pra cima o Gustavo. O jogo tá aberto ainda. Tocou mais atrás, voltou no goleiro. Tentou o toque pra frente, não deu muito certo ali. Voltou, tá aqui atrás de novo com o Hugo. Tocou no Catrick. Foi pra cima o Hugo Catrick. Tocou lá do outro lado, tentava o chute. Campeonato Municipal Sub-17. Realização da Liga Teresopolitana de Desportos com apoio da Prefeitura Municipal de Teresópolis. Vambora pro jogo. A bola era perigosa, foi lançada ali, tirou o Bernardo. Vem o Hugo. Tenta afastar a bola, tocou do outro lado aqui com o Gustavo. Pressiona lá em cima a equipe do Cupelo. Eles querem a bola, querem pressionar, estão pressionando lá em cima. Bola com o Gustavo aqui na direita. Procura com quem jogar. Tocou lá do outro lado com o Bernardo, voltou nele. O Hugo abre na direita para receber, não conseguiu receber. Quem recebeu foi o 7 do outro time, que é o Arthur. A bola voltou, tá ali com 6, que é o Abner. Número 2 na bola é o Eric. Tocou mais à frente. Voltou, olha o chute. Defendeu ali o goleirão Samuel. Bernardo na bola, tocou mais à frente. O número 13, que é o Lucas. Tocou mais atrás no Hugo Catrick. Girou, vai ter que voltar. Gustavo perde a bola. Ele toca no Lucas, vai para a área o Hugo, mas está difícil da bola chegar nele. Eles procuram espaço, eles querem jogo, mas estão tendo dificuldade ali no ataque o time do projeto do ar. Bola no Bernardo, voltou no Gustavo, tenta ir para cima. Fez o primeiro drible, deixou no chão. Tocou do outro lado com o Bernardo, vem o Gustavo. E pegou a bola, a equipe do Cupelo na cara do gol, camisa 5, chutou, defendeu o goleiro. O Natan estava de cara com o goleiro ali, parecia que ia levar perigo, mas o goleirão se virou bem ali, o goleiro Samuel. Gisele Fernandes, como está o jogo até agora? Está disputado, hein, Gisele? Ela, o jogo está lá e cá, né? Chances para os dois lados, o Cupelo está conseguindo chegar mais firme, mas o projeto A... tá conseguindo também dar um trabalhozinho lá pro Renan. O jogo tá igual. Jogo igual. E vem pro ataque a equipe do Cupelo. Camisa 7 com a bola é o Arthur. Sofreu a falta. Não sofreu a falta. Segundo a arbitragem, saiu ali. Quem tava na bola era o Natan. Não era o Arthur, não. Cobrado ali o lateral. Nos pés do Natan. Quem cobrou foi o Arthur. Está em cima da bola ali, está pedindo espaço ali o Mauro. Voltou a bola atrás. Está ali com a bola o camisa 8, que é o Luiz Paulo. Recebeu o 14, que é o Hugo. Foi para cima. A bola saiu lá no fundo e ficou com o goleirão Renan. Bateu o lateral ali o Hugo. Já vem para receber o camisa 8, que é o Luiz Paulo. Mas ele virou a bola lá do outro lado. Olha o chute de longe. Só olhou o goleiro Renan. Sem muito perigo, essa bola veio de longe. Ele só olhou e vai repor a bola em jogo. Bateu o tiro de meta lá na frente no camisa 11, que é o Adriel. E a bola saiu em lateral. Quem vai bater é o próprio Adriel. Procura com quem jogar. Tocou no número 5, que é o Natan.
Voltou no Adriel. Lateral de novo. Adriel tentou colocar lá dentro da área para o camisa 7, que é o Arthur. Não conseguiu, a bola voltou em lateral. Toca mais atrás no 5, que é o Natan. Recebeu de novo o Adriel. Um cacanharzinho. Que jogada ia ser essa daí. Mas tirou a bola bem o projeto do ar. Recuperou de novo o camisa 11, que é o Adriel. Ele tentou o chute. Não foi bem, não. Não foi bem, não. A bola foi para fora. E o projeto do ar que é jogo. Eles colocam velocidade. Recebeu ali o Lucas. Virou do outro lado com o Bernardo. Bola de novo no Lucas. Tentou no centro da quadra para o Hugo. Foi para cima o Hugo, ele é rabiscante, ele é habilidoso. Mas dessa vez ficou sem a bola. Bola com camisa 11 ali, que é o Adriel, do time do Cupelo. Tentou colocar na frente, no camisa 7, que é o Arthur. Foi para cima, ia tentar o chute. Acabou sendo impedido ali no último momento. Vem o Hugo, tenta ir para cima. Vai ter que jogar do outro lado. Jogou aqui no 14. No 14 não, no 4, no Bernardo. Recebeu de novo o Bernardo. Tocou lá do outro lado, agora sim no 14, que é o Hugo. Pede calma ali o professor, a gente consegue escutar daqui. Professor Bernardo ali pedindo calma pro time dele. O Hugo tentou virar uma bola ali, ele não gostou não. Gisele Fernandes, muito disputado esse jogo, muito disputado. Ela, o Cupelo acaba tendo um pouquinho mais de domínio de posse de bola, né? Consegue ficar mais tempo com a bola. E o Projeto A, um pouco afoito na hora de atacar, tentando os passes longos, mas que não estão dando certo. E aí o Cupelo vai ficando com a bola, deixando o tempo passar. Bola lá no goleiro Renan. Tocou no Arthur. Vai receber a bola ali o camisa 10, que é o Délia. Virou do outro lado, recebe na frente o Arthur, vai tentar o chute, a bola saiu. Pedido de tempo ali do projeto do ar. Vai conversar ali a arbitragem. Os dois lá no centro da quadra. Os times também aproveitam para tentar ajustar alguns detalhes. O que que tem que ser ajustado nesse momento, Gisele Fernandes? O que que tem que ajustar ali o projeto do ar para tentar buscar o empate? O Bernardo e o Gabriel têm que pedir um pouco mais de paciência para os meninos na hora de atacar, na hora que está com a bola. A equipe tem as chances, cria, mas é um pouco afoito no último passe e acaba perdendo um bom contra-ataque, né, que o Cupelo nos seus ataques acaba gerando para ele. Então é um pouquinho mais de paciência, ficar com a bola e trabalhar melhor a jogada, se movimentar, fazer o apoio, botar a cara no meio, porque o time está jogando muito aberto. Eles estão sem opção no meio para receber a bola. E aí entrega, tenta o passe pela ala, entrega a bola, é onde o Cupelo consegue atacar. E já que você falou do Cupelo, o que, que o Cupelo precisa fazer para manter um placar positivo e para, quem sabe, ampliar, Gisele Fernandes? Acho que é valorizar mais o ataque, Alan. Na hora da finalização, saber se aquela finalização pode resultar em alguma chance clara de gol. Porque se finaliza prensado, finaliza sem aquela bola, ou que vai no gol certo, ou que vai longe, pode dar o contra-ataque aí pro Rosário, que tem um time muito rápido. Rosário não, né? Projeto A. E voltou o jogo. Voltou o jogo, já veio para cima o projeto do ar. Eles precisam do resultado. Cadê a bola? Sumiu a bola ali, Gisele Fernandes. E sumiu a Gisele Fernandes também. Estava aqui do meu lado agora, me deixou sozinho. Então vamos pro jogo. Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Lateral pro projeto do ar. Era pro Cupelo lateral. Bola lá na frente com o camisa 7, que é o Arthur. Voltou aqui no Délia. O camisa 5. O Natan trocou de volta no Arthur. Pede a bola lá do outro lado. Olha o Natan. Conseguiu sair dos dois. Vai tentar o chute. Defendeu o goleiro Samuel. É escanteio. Você confere o replay como ele conseguiu sair dos dois ali. Trouxe para a perna esquerda e bateu. Colocou a mão ali o goleiro Samuel para evitar o que seria o segundo gol. Bola com camisa 10. O Délia chutou e a bola passou por cima do gol.
à esquerda do goleirão ali, sem muito perigo dessa vez. Recebeu a bola ali, o 27, que é o Leonan. Tocou no 9, que é o Gugu. Bola do outro lado, me parece o Bernardo. Ele de novo com a bola. Procura com quem jogar. Tocou ali no camisa 8, que é o Luiz Paulo. Tenta sair de trás, o projeto do ar está muito difícil. Já recebeu ali o Gustavo, centralizado. Abriu a bola pela esquerda. Conseguem o lateral ali. É lateral, lateral. Juizão, o Mauro falou ali que é lateral. Ele queria bater o escanteio. O árbitro pediu, não senhor. Lateral, pode voltando aqui atrás. Vai colocar a bola em jogo, projeto do ar. Bateu, já recebeu de novo. Mais uma vez o lateral. Quem vai bater agora é o camisa 8, Luiz Paulo. Colocou a bola mais atrás para o 27, que é o Leonan. Voltou a bola nele. Ele vai para cima e sofre a falta. Segundo o árbitro, que estava em cima do lance lá. 27, Leonan no chão. Você confere aí o replay, ó, e foi falta mesmo. Foi falta mesmo. Foi só no corpo. Ficou caído ali no chão. E o time do Projeto do Ar se prepara para bater a falta ali. Goleirão arma a barreira. Vamos ver se vem perigo. Preparado para bater. Olha o chute! Passou com muito perigo, mas não foi dessa vez que saiu o gol. Não foi dessa vez que saiu o gol. Já coloca a bola em jogo o goleiro Renan. Vai para cima o Eric. Não quer saber. Tentou o chute. Chute saiu fraquinho. Quem gostou foi o Samuel, que defendeu fácil. Bola no Gustavo. Vai para cima. Abriu na esquerda. Vem aqui receber o camisa 8, que é o Luiz Paulo. Tentou lá na frente, direto nas mãos do goleiro. Vem a equipe do Cupelo com camisa 8, que é o JG. Tocou lá do outro lado, abriu na direita. Recebeu de novo o JG. E ali sofreu a falta o Gustavo. Ali sofreu a falta, vieram os dois em cima dele. Aquele empurrãozinho. Tem feito muitas faltas agora o time do Cupelo. Tocou mais à frente o time do Projeto do Ar. Procura com quem tocar ali. E toca no Gustavo, camisa 10. Voltou no camisa 8, que é o Luiz Paulo. E o time do Cupelo vem para cima com camisa 8 também. Era o JG, a bola acabou saindo e é lateral. Escanteio lateral batido rápido. Recebeu lá na frente. Nada, o juiz disse que a disputa foi no corpo. Tentou tocar mais à frente, olha o chute! Luiz Paulo tentava o chute ali, levou até perigo, mas não conseguiu fazer o gol ali. Era o Gugu, hein? Era o Gugu na bola, não era o Luiz Paulo, não. Lembrando sempre de agradecer os nossos apoiadores aqui, D&T, Recreação Ilimitada, o apoio da Prefeitura Municipal de Teresópolis também, Serra Tour, PS10 Império das Carnes, PS10 Império do Chopp, essa galera que está junto com a gente aí nessa transmissão. Sérgio Gravações também, e o jogo está pegado lá embaixo, Gisele Fernandes. Muitas faltas tem feito a equipe do Cupelo. O que você está achando aí desse momento do jogo, que o projeto do Ar vem para cima e o Cupelo tem feito algumas faltas? Ela, terceira falta agora do Cupelo. Muita falta. O Gustavo deu tapa na ala e recebeu ali o contato. Falta de jogo. Ainda tem mais duas faltas para fazer o Cupelo. Segue firme no jogo. É, o Hugo tenta ligar lá na frente. A bola estoura e volta. Lateral, quem bateu ali foi o Leonan, bateu rapidinho. Bola de novo com ele, com o Leonan.
e tenta vir o Gustavo, pediu mão ali. O Mauro falou que não foi nada, não. Daqui me pareceu mão. Parece que ele deu uma na vantagem ali, Gisele, foi isso? Isso mesmo, o Gustavo acabou ficando com a bola, né? A bola bateu na mão ali do Adriel, mas... Acho que foi do Adriel. Bateu na mão dele, mas o Gustavo continuou com a bola. Então o futsal tem essa vantagem, né? Pode dar a vantagem e a olha bola... Ali. Você vê no replay que claramente pegou na mão. E a árbitro trava em cima, mas deu a vantagem. É, a bola bateu ali no Gabriel, né? Se não me engano, foi no Gabriel que bateu a bola na mão. É o Gabriel mesmo. É o Gabriel, filho do Marcelo Gancho. Grande Gabriel, irmão do Marquinho. Grandes ícones aí do nosso esporte. E agora, pô, bacana ver o Gabriel aí em quadra defendendo o Cupelo. E uma final aí. E vem pra cima a equipe do Projeto do Ar. Consegue o escanteio ali, mas não consegue o gol. Eles precisam do gol se quiserem continuar vivos nessa final, Gisele Fernandes. Vai bater ali o Gugu. Bateu rápido, mas quem recupera é o Cupelo. Se ele consegue ligar ali o Eric. Olha só a bola do Cupelo. Eles vêm pro ataque. O camisa 15 deu o primeiro drible. O Gabriel, olha a bola no Eric. É gol! Balança a rede, o número 2, o Eric. 2-0 pro Cupelo, Gisele, complicando a vida do Projeto do Ar. Falei dele, o Gabriel aí, ó. Gabriel conseguiu sair bem na marcação ali. Deu um pouquinho de sorte, né, que a bola sobrou nele e deu no Eric sozinho. O time do Projeto do Ar tá indo pro ataque, não tá voltando. Perderam a bola e ficaram olhando, contando com a sorte que o Gabriel ia perder a bola. Não perdeu, conseguiu passar ali da marcação e achou o Eric sozinho, só para empurrar, sem chance ali para o Samuel. Por enquanto, 2-0 para o Cupelo, 2 gols do Eric. Por enquanto, o cara da noite é ele. Eric vai decidindo em favor do Cupelo. É agradecendo mais uma vez a D&T Recreação Ilimitada. PS10 Império do Chope. PS10, Império da Carne, Serra Tour, Sérgio Gravações, Prefeitura Municipal de Teresópolis, Secretaria de Esporte e Lazer, sempre coladinho aqui com a gente nos eventos da Liga. Isso aí, pessoal. Pedido de tempo chegando ao fim. Tá tentando se ajustar ali, se ajustar o Projeto do Ar. E volta com algumas mudanças aí. O que que mudou na equipe do Projeto do Ar aí, Gisele? Parece que teve mudança, foi isso? Nesse pedido de tempo? Teve sim, ó. O Hugo não estava em quadra, né? Voltou o Hugo aí para quadra. E entrou ali também o nosso amigo Miguel. É o Miguel, número 2, que na semifinal, no último jogo da rodada, recebeu aí até o prêmio de melhor jogador. Tá em quadra, vamos ver se ajuda a equipe do Projeto A. Já no Cupelo parece que entrou o Thiago ali, o camisa 3, é isso, Gisele? Camisa 3 ali, Thiago tá aqui na frente. É. O Miguel, o Alan, tá com a camisa número 20, né? Não é o número 2, não, é o número 20. É número 20, cadê? Número 20, eu roubei sua caneta, meu amigo. Roubou minha caneta, tô fazendo aqui minhas anotações e Gisele Fernandes, ela me ajuda, mas ela me atrapalha também. Vamos pro jogo, ele foi mais uma falta agora, dessa vez. Bola presa, Alan. Bola presa, 2 lances, a falta não vai para a mesa. Então o Cupelo continua com 4 faltas cometidas ali. São 4 faltas, Gisele? Não eram 3? Foi mais uma falta. A gente estava aí no bate-papo e não viu a falta, hein, Alan? Então vem para frente o camisa 27. O camisa 27 que é o Leonan. A bola espirrou, acabou saindo. Bola pro Cupelo. Vem pra cima o Cupelo.
Recuperou a bola rápido para o Jeto do Ar. E eles precisam disso aí, ó, colocar velocidade e fazer o gol. Se quiserem continuar na partida. Tem um segundo tempo todo pela frente. Mas quanto antes fizerem o gol para eles é melhor. Lateral para o Projeto do Ar. Tocou mais atrás no camisa 14, que é o Hugo. Tocou mais à frente, dominou lá na área. O camisa 8, que é o Luiz Paulo, mas acabou ficando sem espaço. Bola aqui atrás de novo com o Hugo. Tentou o Luiz Paulo novamente. Tentou girar. No camisa 20, que é o Miguel, a bola aqui atrás. E se for com a bola para frente, agora é perigo. Vem o Thiago com a bola. Chegou na recuperação ali o Hugo. Pagou geral ali. Pediu a marcação para ser mais forte. Volta a bola aqui atrás. O time do Cupelo. Pediu falta ali. O juizão falou que não foi nada. Coloca a bola em jogo rápido. E a bola quase entra do outro lado lá. A bola do goleirão Samuel, hein? Não sei se teve desvio ali, não. Vai ser batido ali o escanteio. Escanteio do Projeto do Ar. Recebeu amarelo ali o camisa 8. O camisa 8 do Projeto do Ar. Minha companheira Gisele Fernandes. No momento não está aqui, mas nós já vamos passar direitinho para quem foi o amarelo aqui. Cobrou ali. Cobrou ali o escanteio. A bola rebateu e saiu. É dele de novo, do Projeto do Ar. Vem o camisa 20, que é o Miguel. Bateu, olha o chute, voltou a bola. Teve que se virar ali o goleirão Renan. Se acompanha aí no replay. Olha que perigo, olha que perigo. Quase, quase um tiro contra o próprio gol ali. Quase um gol contra da equipe do Cupelo. Trabalhou muito bem agora o equipe Renan, o goleiro Renan, no momento em que a arbitragem encerra o primeiro tempo. Vamos para o intervalo rapidinho? Vamos para o intervalo então. Se acompanha aí aos melhores momentos do primeiro tempo. Vamos para o intervalinho. É rapidinho, a gente já volta.
Estamos de volta aqui diretamente da quadra de jogo. Daqui a pouquinho o segundo tempo entre Projeto do Ar e Cupelo. E nós vamos falar um pouquinho com o Gabriel. Gabriel, Gustavo, né, Gustavo? O que, que o professor pediu ali para o segundo tempo para vocês tentarem esse título? Que vocês estão com 2 gols negativos. O que, que vocês precisam para mudar a história desse jogo? O time está criando muito, mas não está finalizando. E tá pediu mais para voltar, porque o time está cansando e não está pedindo para sair. É isso aí, boa sorte. E que o segundo tempo vocês consigam colocar em prática aquele futebol de vocês. Obrigado, garoto. Vamos falar aqui com o Eric um minutinho. O Eric, que fez os 2 gols da equipe do Cupelo. Vem cá, Eric. Os 2 gols. Noite boa, mas precisa consagrar a noite com o título. O que, que o professor pediu ali para manter a pegada e sair daqui com a vitória? É, continuar. Estou achando muito bem o desempenho do time, mas tem que melhorar, ter mais pegada, fazer mais gol, fazer a bola rodar e vamos para dentro. É isso aí, boa sorte, querido. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo para você que está acompanhando a gente. É isso aí, voltamos para o segundo tempo. Voltamos para o segundo tempo, tudo pronto. Por enquanto, 2-0 para a equipe do Cupelo. Vai rolar a bola. Rolou a bola ali o Abner, o número 6. Bola já com 14, que é o Luiz Felipe. Na pegada já o Délia. Tentou lá na frente, a bola acaba ficando com o goleirão do Projeto do Ar. O Hugo já com a bola. Abriu na direita. Se movimenta aqui. O número 2 que é o Felipe. Tentava o chute ali, sem muito perigo. Bola com o goleirão do Cupelo, que é o Renan. Tocou a bola ali no Délia. Buscou mais na frente o 14, que é o Luiz Felipe. E tentou o bote ali errado. Olha o chute. Defendeu o goleirão Renan. E sai para o contra-ataque a equipe do Cupelo. Mas já perderam a bola. Quem está com a bola ali é o Hugo. Tocou do outro lado. No camisa 9. Chutou a bola ali o Gugu. E a bola foi lá para cima. Se acompanha aí o replay com a gente. Não acompanha não, porque tá perigoso o jogo. O jogo tá movimentado. Lateral vai ser batido ali pelo camisa 11, o Adriel. Tocou mais atrás. Trabalha a bola o time do Cupelo. Bola sai ali, a lateral. Bola na mão do Luiz Felipe. Acho que bateu a bola fora da linha ali, o professor reverteu a lateral. Bola do Projeto do Ar. Bola com o Cauê ali. Tocou mais atrás. Bola com o Hugo lá do outro lado. Tentava ligar o contra-ataque, não conseguiu. E vem pra cima a equipe do Cupelo. Sofreu a falta ali. Sofreu a falta. Quem fez a falta foi o camisa 9 do Projeto do Ar. Em cima do camisa 6, que é o Abner. Em cima, marcada a falta. Gisele Fernandes. Vai ser cobrada a falta aqui. Quase no meio da quadra. Bola com o Délia. O jogo voltou quente, hein, Gisele? O jogo voltou quente. E mais uma falta ali, hein, Gisele? Mais uma falta. Falta muito bem marcada.
Falta muito bem marcada pelo Mauro. Levou o cartão amarelo ali, o Dália. Foi só na pena, já tinha passado ali. Se eu não me engano, o Gugu. Já tinha passado. E aí o Dália foi só na perna do Gugu, parando a jogada e o cartão amarelo bem aplicado. Da falta e a gol! Uma sapatada do Bernardo na cobrança de falta, ele pegou de esquerda. Atrapalhada aí o goleirão Renan, nada pôde fazer. 2-1, tem muito jogo pela frente. Gisele Fernandes. Bernardo tem essa vantagem, Alan. É um bom batedor de falta, bate forte, firme. Renan acabou dando uma piscada, a bola passou do lado dele, mas bateu muito bem na bola o Bernardo. Diminui o placar aí, o Projeto Ar, e entra no jogo. Entrou no jogo e quer jogo agora o Projeto do Ar. Eles vão pra cima. Tenta conversar ali um pouco a equipe do Cupelo. Eles querem manter o resultado, querem ser campeões. Por enquanto, Gisele, quem tem amarelo é o JG, esse aí. E o Dália também tem amarelo, hein, Gisele? Os dois da equipe do Cupelo. Duas peças importantes aí para o Cupelo, que acabaram precisando fazer suas faltas aí e levaram o cartão. Mas acho que os meninos conseguem aí segurar e terminar o jogo dentro de quadra. Quem sabe aí, né? A gente não sabe. Por enquanto tá 2-1. Mas tá ali, se sagrar campeão, gritar junto com a equipe dentro da quadra. Vambora, aqui tem jogo. A equipe do Projeto do Ar precisa do gol. Mas a equipe do Cupelo joga duro. É jogão aqui, a final do Sub-17. É o campeonato municipal. Quase sai mais um gol ali agora. Quase sai o empate. Saiu o goleirão do Cupelo, colocou lá no 11, que era o Adriel. Estoura a bola ali para a lateral. O time do Projeto do Ar. Voltou a bola novamente no Adriel. Chutou a bola, tentou evitar a saída do goleirão Samuel, mas não conseguiu. É lateral ali pro Cupelo lá na frente. Recebeu camisa 10. O Dália. Chutou a bola, rebateu, acabou saindo do outro lado. De novo a bola do Cupelo. Olha, quase mais um do Eric. Numa bobeira ali da defesa, hein? Quase o Eric marca o terceiro dele. E a bola do Projeto do Ar. Tentou lá do outro lado. Bola lançada lá na frente. Levou com o braço ali o Eric. E mais uma falta. Mais uma vez o Bernardo na bola. Mais uma vez o Bernardo, ele já fez um gol. E ele é perigosíssimo nessas bolas paradas. Preparado para a batida. E esperando só autorizar o Mauro, que é o árbitro que está ali próximo ao Bernardo. Preparou, pegou distância, tomou distância, ele vem para o chute. Dessa vez não chutou não, tocou no lugar, a jogada parece ser ensaiada. Mas alguém faltou o ensaio aí. Não saiu 100% a jogada, acabou ficando com o goleirão Renan. Mas pressiona lá na frente a equipe do Projeto do Ar. Falta de vontade não é, os meninos estão tentando de tudo. Bola com o Eric. Já fez 2 gols hoje. Virou a bola do outro lado. Tentava ir para cima o Dália, mas foi desarmado. Foi desarmado ali pelo camisa 8, Luiz Paulo. Tentava o ataque a equipe do Cupelo. Bola desviada e mais um escanteio. O Dália prepara para bater. Tocou atrás no camisa 8. Vem pro ataque o Projeto do Ar, rolou a bola pro lado, era pro Bernardo. Não conseguiu chegar. Deixou sair ali a equipe do Cupelo para mais um tiro de meta.
joga a bola curtinho, tenta sair jogando, reclamou de uma cotovelada ali, o juizão disse que não houve nada. Fica no chão ali o camisa 2 e o Cauê, mas já levantou. Vamos ver se foi a cotovelada mesmo. Acho que chegou a encostar ali, mas não foi um contato faltoso. Pelo menos na minha opinião, depois a gente confirma o que acha a Gisele Fernandes, nossa especialista. Bola do outro lado, o Projeto Duarte tem pressa. Tenta bater ali o Hugo. Bateu rapidinho. Voltou a bola atrás, ele vai chutar de novo. Chutou, a bola estourou. Saiu lá do lado direito e a lateral. Colocou a bola para o Cauê, o Hugo. Recebeu de novo. Tocou no Bernardo, vai tentar o chute. A bola passou por cima. Só olhou o goleirão Renan. Só olhou. Vai repor a bola. Tentou mais à frente. Vai para cima o camisa 2, que é o Eric, que já tem 2 gols hoje. Tentou na área. O Hugo meteu a cabeça na bola e liga o contra-ataque para a equipe do Projeto do Ar. Camisa 9, o Gugu com a bola. Tentou mais atrás para o Bernardo. Olha o chute. E é escanteio, é escanteio. Quer jogo, a garotada tem pressa. Cauê pulou para pegar a bola. Garotada do Projeto do Ar quer jogo, hein? Bola com o Gugu. Procura com quem jogar ali. Acaba cometendo a falta. Olha ali, você vê de novo a falta. Ó. Usou muito o braço ali o Gugu. Acabou empurrando. Bem marcado. Rodrigo Souza estava em cima e marcou a falta para a equipe do Cupelo. Mas a bola já está lá do outro lado. Bola com o Hugo. Tocou lá do outro lado. Veio para receber o Gustavo. E vai para cima o Gustavo. Ei, foi empurrado. Gritou. Ei, ali a equipe do Projeto do Ar. E você revê aí, ó. Realmente foi falta. Empurrou ali o camisa 7, que é o Arthur, e fez a falta. Vem para a bola de novo o Bernardo. Bernardo tem uma canhota potente. Preocupa ali o goleiro Renan, que arma a barreira. Vem o Bernardo para a bola. Partiu o Bernardo, chutou. Dessa vez em cima da barreira, colocou o pé ali o Eric. Tentou do outro lado no Gustavo, que bateu com muito perigo. Olha o replay, olha o replay. Levantou a bola do outro lado, pegou o Gustavo de primeira. Passou coladinho na trave, mas não balançou a rede. E vem para o ataque a equipe do Cupelo. Tentou no Dali, olha o chute, a bola atravessou lá do outro lado. E é lateral, é lateral. Vai bater o camisa 8 ali o Luiz Paulo. Bola do outro lado, tentou ligar o contra-ataque. Tentou a bola por cima, mas saiu em lateral. Apenas lateral no campo de defesa, na quadra de defesa, né, pro Cupelo. Tocou ali curtinho no Renan. Tentou lançar a bola lá na frente. Quem recebeu foi o Eric. Tocou mais atrás. Tomou ali o Gustavo. Tomou a bola do Arthur. Bola de novo com o Arthur. Tocou a bola do outro lado pro Adriel. Tentava ali pro Dália o Eric. E a bola acabou não passando. Bateu lateral ele. Voltou lá atrás no Adriel. Mais uma vez lateral. Bateu ali o Abner. Pressiona lá em cima. O Hugo
mas não conseguiu ficar com a bola saiu. E a bola é do Cupila, lateral, quem vai bater é o Abner. Vai tentar lá na frente. O Adriel deixou a bola sair, que a bola era deles. Vai bater novamente o Abner. Pede a bola ali o Adriel de novo. Demorou muito a cobrar. A bola do projeto do ar. Revertido lateral. Bola no meio do campo com o Gustavo. Driblou um, driblou dois. O camisa 10 é habilidoso. Trouxe a bola para a direita. Recebeu novamente. E bateu sem muito perigo. Teve desvio ali, teve desvio. Quem corre lá é o Hugo para bater o escanteio. Vai para cima, tenta o chute. Ninguém apareceu com o pezinho ali para empurrar para o gol. Bate lá na frente o Adriel. Já tenta recuperar a equipe do Projeto do Ar. Acaba cedendo ali o lateral. Bola mais atrás para o 11, que é o Adriel. Tentou de calcanhar para o camisa 7, que é o Arthur. Vai para cima o Arthur. Mas não deixa passar ali o Luiz Paulo. Mais um lateral. Lateral cobrado lá na frente com o Eric. Tentou para o Adriel, olha o chute. Tentou mais uma vez o Eric, é o terceiro. Gol! Terceiro dele no jogo. Agora são 3 pro Cupelo, 1 pro Projeto do Ar. O Eric não desiste, vai até o último momento para empurrar a bola pra rede. Gisele, é o terceiro dele, é o terceiro do Cupelo. Vai pedir música, né, Alan? O Eric, o Fino aí, grande nome do futebol e do futsal da cidade esse ano, conquistou aí alguns títulos e encaminhando aí o Cupelo para mais um título aí dos campeonatos municipais da LTD. Que isso, Gisele, tá jogando demais o Eric. Tá jogando demais. Vem mais uma vez pro ataque a equipe do Cupelo. E o projeto do ar não desiste, eles vêm para cima, eles tentam chute. A bola sai, a lateral. Vai pegar fogo esse jogo na reta final. Tentava o chute, a bola sobrou. A equipe do Cupelo já tenta mais um ataque, tenta ligar mais um ataque. Camisa 3 ali, que era o Thiago. Tentou passar, a bola espirrou, voltou, é lateral. Mais uma vez com o Thiago, olha o chute. A bola passou sem perigo. Goleirão Samuel só olhou e vai repor a bola em jogo. Fez uma substituição ali a equipe do Projeto do Ar. A gente já vai identificar quem entrou. Bola mais uma vez com o Gustavo. Tentou ligar lá na frente. Não conseguiu. Bola no Hugo. Bola no Hugo. Vem o Hugo pra cima. Tentou limpar. Bola caiu no pé direito. Ele chutou. Mas sem muito perigo pro goleirão Renan. Ele vai repor a bola. Abriu na esquerda com o Arthur, que tentou colocar a bola lá na frente. A bola era para o JG, mas não conseguiu o domínio. Tentou atravessar a bola ali, era para o Gustavo. Bola mais uma vez com o projeto do ar. Conseguiu o giro, sofreu a falta. Falta do camisa 8, que é o Luiz Paulo, em cima do outro 8, que é o JG. Falta a ser cobrada ali, falta a ser cobrada. Quem vai cobrar é a equipe do Cupelo. Parece que entrou o camisa 14, Luiz Felipe, para fazer a cobrança. E ele entrou para isso mesmo.
Vai bater, olha o chute. Numa jogadinha ensaiada, a bola sobrou pro Adriel, ele bateu pro gol. Mas sem muito perigo, a bola subiu demais. Vem pro ataque a equipe do Projeto do Ar. Bola de novo ali no 14, tentava colocar mais à frente o Luiz Felipe. Você confere aí de novo o replay da falta. Olha como bateu ali o Adriel, mas a bola acabou subindo um pouco demais. Tá lá em cima de novo a equipe do Cupelo. Eles querem a bola lá na frente. Tenta sair o goleirão Samuel, jogou lá na frente. Desviou e é escanteio, hein? Projeto do Ar no ataque. Projeto do Ar no ataque. Ninguém na área ali para escorar. Sai pro ataque o Cupelo. Recuperou lá atrás de novo a equipe do Projeto do Ar. Atravessou a bola o Gustavo. Caiu nos pés do Luiz Paulo. Rolou mais atrás de novo no Gustavo. Agora sim o Luiz Paulo. Aquele lá era o Gugu. Bola no Luiz Paulo. Vai tocar no Hugo. Não, tentou no Gugu. Não dominou. Bola saiu. Bola do time do Cupelo. Abriu a bola lá na esquerda para o Arthur. Voltou dentro da área para o Adriel. Tentou passar, não conseguiu, mas ganhou o lateral. Atravessou a bola do outro lado para o Arthur. Mas acaba ganhando o lateral ali, o Projeto do Ar. Tenta subir o Gustavo, que já vai sair, vai entrar alguém no lugar do Gustavo ali. Girou e bateu o camisa 8, que é o Luiz Paulo, mas a bola saiu sem muito perigo por cima do gol. Sai de novo com a bola a equipe do Cupelo. Em cima o Projeto do Ar, interceptou a bola o Hugo. Tentava o chute, defendeu o goleirão Renan. Mais um escanteio, dessa vez para o Projeto do Ar. Quem vai bater é o Gugu. Quem vai bater é o Gugu. Tocou no Hugo. Trouxe para a perna. A esquerda parece não ser a preferida. Voltou para a direita, olha o chute! Gol! Vai pegar fogo o final do jogo! Vai pegar fogo! Olha o chute do Hugo! Passou entre as pernas do goleiro Renan. Passou entre as pernas e balançou a rede. 3-2 pro Cupelo. Agora o Projeto do Ar vem com tudo, hein, Gisele Fernandes. Ela chegou, hein. O Hugo bateu bem ali, muito próximo. Deixaram ele chutar. Deixaram ele balançar pro lado e pro outro com a bola. Uma distância muito curta. Não vou colocar a culpa no Renan, não. É muito difícil pegar mesmo. Bom chute do Hugo. Diminui o placar novamente. E tá no jogo o Projeto do Ar, hein? É, tá no jogo o Projeto do Ar. Ali não tem como culpar o Renan, não, Gisele. Bola de muito perto. Quando o jogo parecia estar tranquilo para a equipe do Cupelo. Agora um gol só atrás do Projeto do Ar e vem para cima. Bola nos pés dele, o camisa 13 e o Lucas. Acabou se enrolando um pouco ali, a bola saiu. A bola saiu com a equipe do Cupelo. Tenta pressionar lá em cima o Projeto do Ar. Vai pegar fogo esse final de jogo. Vem pra cima de novo. Tenta o Hugo aqui na esquerda. Bola com o Lucas. Tentou o toque lá no meio da área. Não conseguiu finalizar o Luiz Paulo. Vem pro ataque o Hugo. Ele que já marcou um gol. Tenta o chute de novo. Vai pegar fogo, a gente já tinha dito. De novo ele, de novo o Hugo numa jogada muito parecida. Comenta pra gente, Gisele Fernandes. Tudo igual aqui no Pedrão. É final, Gisele Fernandes. Replay do segundo gol, Alan.
Muito parecida a jogada, Gisele. O Hugo joga demais, Gisele. Rapaz, o Hugo balançou Gisele. De novo, balançou de novo. Deixaram ele na frente da área. Jogar para um lado, jogar para o outro. E mais uma vez, nada teve o que fazer o goleiro Renan. Se não tirar esses chutes curtos ali, próximo à área, o Cupelo vai complicar o jogo para ele. É, Gisele, como a gente dizia, o jogo parecia controlado, 3-1 para o Cupelo, em duas jogadas do Hugo, dois gols e um empate aqui no Pedrão. Que final emocionante, Gisele Fernandes! Jogão, a gente já sabia que seria um jogo eletrizante, para quem achou que o Cupelo já tinha garantido aí o título, quando fez o 3-1, tá aí, esse time do Projeto Área Guerreiro, tem boas peças que fazem a diferença e tá aí. Hugo duas vezes, em dois gols muito parecidos, igual o placar e tem jogo ainda, Alan. Você acompanhou aí os dois gols do Hugo no detalhe aí no replay. Vocês veem que não tinha como muito próximo, não tinha muito o que fazer o goleiro Renan. E o empate do Projeto do Ar. Tem muito jogo pela frente. Se o jogo continuar assim, o que teremos, Gisele? Fala pro pessoal de casa. Em caso de empate, pênalti direto, né? Corre o risco aí de a gente terminar o campeonato na disputa de pênalti. O que, na minha opinião, Alan, um resultado justo pro que tem sido o jogo até agora. As duas equipes muito bem na partida. Um jogo disputado, de muita entrega das duas equipes. E 3-3 é o placar agora. 3-3 é o placar agora. Duas equipes muito aguerridas. Vem para cima o Eric, que é o artilheiro da noite, com 3 gols. Atrapalhou ali o goleiro Samuel, que tentava repor a bola rápido. Colocou mais na frente. No Lucas. Procura com quem jogar, toca a bola para trás no Hugo. A bola passou sem muito perigo, deixou passar o goleiro Renan. Vai repor lá na frente, no Eric. Vai para cima o Eric. A bola saiu e a lateral para o Projeto do Ar. Bateu no goleirão ali, o Hugo bateu rápido. No Lucas do outro lado. De novo no Hugo. Tentou o toque mais à frente. Parecia que não ia chegar, mas ele conseguiu chegar na bola ali. Vem pra cima, de novo no Hugo. Rolou na esquerda! Tentava o chute o Luiz Paulo. Mas não conseguiu finalizar do jeito que queria. A bola espirrou no Dália e saiu em escanteio. Já autorizado, vem ele pra cima de novo. Olha o Hugo, tentava o chute mais uma vez. Dessa vez não foi feliz. Dessa vez recupera o Cupelo. Bola lá atrás de novo no goleiro. Goleirão Samuel. Colocou a bola em jogo. Vem o Lucas. Pra cima. Voltou no Hugo. Tentava do outro lado. A bola era pro camisa 8, que é o Luiz Paulo. Mas não conseguiu o domínio, cedeu o lateral. Vem o Cupelo. O Eric rolou mais atrás. Pede do outro lado o Dália. Não chegou nele. Bola no Adriel. Tentou por elevação. Era pro Eric. Tirou dali a equipe do Projeto do Ar. Bola de novo no Adriel. Tocou agora no Dália. Tentou lá na frente. E vem o Hugo com a bola. Ele é habilidoso. Não conseguiu se entender bem ali a equipe do Projeto do Ar. Vai bater o Adriel. Tenta o Cupelo. Cupelo tá no jogo. Quer jogo. Tudo igual. Qualquer golzinho pode fazer toda a diferença nesse momento. Vem pra cima o Hugo. Que raça ali. Botou o camisa 8, que é o JG. Bola espirrada e saiu para escanteio. Tentou mais atrás. Vem para cima o Projeto do Ar. Olha o chute! Olha o chute! Olha o chute! Olha o chute! Gol! Do Projeto!
Neto do ar, mais um dele! É o terceiro! O terceiro! Ele mudou o jogo! Ele dobrou o jogo e botou no bolso! Hugo faz o terceiro pro projeto do ar! Vira o jogo! Vira o jogo! Olha o replay, que jogada do Hugo, Gisele Fernandes! Rapaz, enquanto o Eric Rufino fez a diferença do lado do Cupelo, o Hugo agora mostrou aí pro que veio. Três gols dele rápido, Cupelo acabou dormindo no ponto e tomando três gols aí do... Três gols aí do Hugo. Restando agora um minuto e meio. O Eric faz um grande jogo hoje, mas do outro lado o Hugo também faz um grande jogo, Gisele. Dois gols, três gols de cada um, e o que vai decidindo o jogo por enquanto é o gol do Bernardo. Três de um artilheiro de um lado, três do artilheiro do outro, e o do Bernardo vai colocando esse quarto gol a favor do projeto do ar. É isso aí, o Bernardo bateu bem aquela falta, né, Alan? Canhotinho na bola. E aí abriu, né? Deixou vivo aí o projeto no ar do jogo. E o Alan e o Hugo. Já ia chamar de Alan, tá vendo? Hoje eu não tô fazendo gol, não, Gisele. Quem sabe só nos hoje, próximos, né, jogos aí eu estarei dando o ar da graça dentro da quadra. Quem sabe, né? Então o Alan Hugo. Alan Hugo fez três gols e virou o jogo, Gisele. Que partida impressionante. Goleiro linha no Cupelo, lá. Goleiro linha no Cupelo. Vai se expor um pouco, mas precisa do resultado do Cupelo. Quem tá fazendo goleiro linha no Cupelo, Gisele? É o JG. JG fez muito isso na época da base do Comari. Tá aí para tentar mudar o jogo aí e botar o Cupelo, pelo menos uma disputa de pênalti aí, na briga pelo título. Olha o chute ali, chute perigoso do Arthur. JG tá lá na frente agora. É o goleiro linha. Vai bater o escanteio. Quer jogo o Cupelo. Quer ganhar o Cupelo. Precisa fazer um gol pelo menos para levar para a disputa de pênalti. Bola lá atrás. E agora com muita raça o projeto do ar quer manter esse resultado aí, Gisele Fernandes. Muita raça do lado do projeto do ar. É, os caras estavam meio apagados e aí esses golzinhos aí, né? Acendeu o jogo. Mas vem o Eric de novo! Afasta a bola ali, o Bernardo não quer saber, não. Pro projeto do ar, o que parece é que pra eles o jogo acabou. O jogo acabou, eles não querem mais jogo, eles querem que acabe. E o JG vem pro ataque, o JG muito habilidoso. Tentou atravessar a bola, passou com perigo. Lá do outro lado, lateral pro Cupelo. Gisele Fernandes, que jogo, não dá tempo de falar, Gisele. Defesa do Samuel, essa bola tava certinha lá no Rufino, no Érico Rufino, para fazer o gol. E o Samuel conseguiu desviar, tirou a bola dele. Quase aí o gol de empate do Cupelo. Que isso, Gisele. Emoção até o final, mais um. Gol! Do projeto do ar! Cauê, camisa 2, agora parece que resolveram a parada, hein, Gisele? Muito pouco tempo tem o Cupelo para tentar qualquer reação. Quanto tempo falta, Gisele Fernandes? 15 segundos, Alan, difícil agora pro Cupelo. Que virada, que momento do projeto do ar, que virada. Gisele Fernandes tem emoção até o final, é jogão, é final. Os dois times muito qualificados fizeram um grande jogo aqui, Gisele Fernandes, que um chega segundo, agora ao finalzinho. Campeão! A equipe do Projeto Doá é campeão do Municipal Sub-17! Que grande jogo! Que grande campanha! O que foi isso que vimos hoje aqui no Pedrão?
O que foi isso? Que superação desse time! Muito merecido o título! O time do Cupelo também muito qualificado, dificultou as coisas para o projeto do ar. Jogaram demais também a equipe do Cupelo, 3 gols do Eric, parecia resolvido o jogo, mas a equipe do projeto do ar foi muito aguerrida, se entregou ao máximo. O Hugo jogou demais e deu a vitória à equipe do projeto do ar. O que é o futebol, o que é o futsal. Sensacional esse esporte. Tem que acreditar até o último minuto. E eles conseguiram esse título. Impressionante. Impressionante. Enquanto o pessoal organiza a festa lá embaixo, os atletas se cumprimentam. Nós vamos para um rápido intervalo. E daqui a pouquinho a gente volta com a premiação aqui. Diretamente do Pedrão, daqui a pouquinho tem final do feminino também. Vamos pro intervalo. Estamos de volta. Tudo sendo preparado para a premiação ali. A equipe do Cupelo, muito qualificada, valorizou o título até o final. 3 gols do Eric, que jogou muito. A Gisele Fernandes se prepara para fazer as premiações, a presidente da liga. Muita emoção, como diz ela lá embaixo. O artilheiro Eric Rufino fez 3 gols hoje. Parece um pouco decepcionado por não ter ganhado o título, mas jogou demais o Eric. Fez o que podia fazer, com muita garra, muito talento, mas não conseguiu o título hoje a equipe do Cupelo. Pronto, agora foi. Bom, queria agradecer a vocês dois, tá bom? Ramon e Renato, né, a família Vilela, por estar apoiando a gente aí nas transmissões. Eu queria que vocês dois, né, juntos fizessem a entrega aí ao goleiro Renan, goleiro menos vazado do Municipal Sub-17. Goleirão Renan para receber a premiação de goleiro menos vazado. O time do Cupelo fez uma grande campanha. Chamar aqui a comissão técnica do projeto do ar para fazer a entrega das medalhas aqui, Bernardo, final. Gabriel.
depois o projeto Felipe do também, ar. Ajuda aí. Uma semifinal com o Prat. Sol. Conseguiu a vaga. Pega a medalha também, pra ele lá, pega a medalha e vem pra cá, coloca no pescoço aí pra cá, a por equipe favor. Do projeto do ar. Gisele Fernandes vai falando lá embaixo, você vai acompanhando tudo aí de casa ou do trabalho, seja lá onde você esteja ligadinho aqui com a gente. Vão recebendo as medalhas ali de prata. Já é uma tradição nas competições da Liga. Uma comissão técnica. A comissão técnica de um time premiar o time adversário. Visivelmente abalado ali o Eric, que fez 3 gols hoje. Jogou demais, mas não conseguiu o título para sua equipe. Queria chamar a subsecretária de eventos, Julie, para fazer a entrega do troféu de vice-campeão ao capitão do Cupelo. A Julie vai fazer a entrega do troféu de vice-campeão pro Dália. Ele recebe ali, pousa para foto. Comissão técnica também chegando ali para posar para foto. Pessoal, forma aí para fazer a foto oficial aí. A equipe do Cupelo, que também jogou muito a equipe do Cupelo. Beleza. Pedi pro Ramon Vilela fazer a entrega das medalhas aqui, pros campeões. Agora a comissão técnica do Cupelo é quem vai fazer a entrega. Pessoal, pega das medalhas, a medalha, só o sub-17. Se sobrar a medalha, depois você vira aí. Passa aí, passa aí, passa aí. Do projeto do ar. Pode pegar aí. Pega e pode posicionar lá pra gente fazer já a entrega dos troféus. Queria agradecer aí Serra Tour, PS10, Império do Chope, DC Recreação Ilimitada, Sérgio Gravações, tá apoiando aí as transmissões das finais da LTD. E só tem final de qualidade aqui. Grandes jogos, você acompanha. Meninos, pode posicionar ali no banner, por favor. Sport On, se inscreve aí no canal, hein? Se inscreve no canal. Sport On. Aqui se acompanha as transmissões das finais da LTD. Juntinho com a gente. Lembrando que daqui a pouquinho começa a transmissão da final do feminino. Vai ser outro link, mas no mesmo canal aqui você consegue acompanhar com a gente. Se inscreve aí para não perder nada, hein? Miguel, devolve a medalha. É, pronto, devolveu. Sub-15 querendo ganhar a medalha. Pois é, né? É, pô. Enganou vocês, né? Enganou, pô. Queria chamar o vice-presidente da Liga, pessoal. Só fica do lado para a transmissão pegar lá, Felipe. Só para depois já. Capitão aí do projeto do ar. Parabéns, projeto do ar. Campeão municipal de futsal, sub-17. Os campeões fazem a festa. É chuva de prata aqui no Pedrão. A equipe, pessoal, do vamos liberar a quadra aí, por favor. Ar festeja. Entregando para fazer o final do feminino aí. Gente, obrigado. Grande campeões, grande jogo fez a equipe do Projeto do Ar. Grande jogo do Hugo, que conseguiu virar o jogo. Se acompanhe de novo no detalhe a comemoração dos campeões. Merecidamente campeões, time muito aguerrido, muito dedicado, que conseguiu a virada e o campeonato. Parabéns, Projeto do Ar, sub-17, campeão municipal, sensacional o jogo de hoje. Vamos ficando por aqui com essa transmissão, vocês ficam aí com a imagem da equipe do Projeto do Ar, essa é a última imagem. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam, daqui a pouquinho tem um feminino, acompanha tudinho com a gente aqui no canal do Sport On. Tchau, tchau, pessoal!